Esse é o som da banda Minimalist aí, pessoal. Tudo bem? Como é que tá? Esse disco aqui já tá meio recente ainda. Foi gravado quando? Foi gravado em agosto. Lançado dia 24 de outubro em São Paulo. Aqui em Porto Alegre a gente lançou 6 de novembro. Um pouquinho mais próximo do microfone. 6 de novembro a gente foi em São Paulo. Como é que foi a produção desse disco, né? Cara, esse aqui a gente gravou lá em casa, na verdade. Desceu o pessoal de São Paulo, do Rio. É de Guaporé, né? Guaporé. E a gente armou barraca lá, tudo, e ficou acampado na casa mesmo, assim, fazendo a produção disso e dos clipes lá, 10 dias aí em agosto. Mas você já tinha coisas feitas, já as letras já estão feitas, foi só o processo de gravação mesmo? Foi a gravação. Teve criação durante esse período? Foi a gravação. Na verdade, a gente veio com a pré desse disco desde maio, fazendo eu e o Cachaça, né, compondo as músicas e arranjando elas no formato de duo, de guitarra e bateria minimalista. Aí foi mais o registro mesmo em agosto. E vocês também fizeram, durante esse período, alguns vídeos, né? Aproveitaram, né, o momento da gravação e também gravaram vídeos, né? Quais foram os vídeos? Como é que foi esse processo também? A gente fez o clipe de Fire, né? Que a gente gravou lá num pub. A primeira música que vocês tocaram hoje aqui. Isso, exatamente. E a gente acabou fazendo uma mais intimista, que daí é só violão e vassourinha, que ele faz vassourinha tocada nas pernas mesmo. Gravou, a gente gravou assim e fez o clipe assim também. E a gente fez uma terceira música, que é a Save Me. E a terceira música que a gente fez foi a Grow, que a gente tá lançado, que é um mês o clipe. O Ale Vanzella, ele ganhou a Soriano de 2012, né? O Rogério Cachaça é da Pública, né? E já participou de outros projetos musicais, né? Como é que vocês se encontraram, cara? Já faziam um som junto antes, né? Porque o projeto que tu... O Quando Ganhou Revelação é com o projeto relacionado à Bossa Nova. Indie Bossa. Né? O Indie Bossa, né? Que é diferente, né, desse projeto que é mais rock and roll, indie rock, né? É, eu conheci o Cachaça quando eu tinha 13 anos, ele foi meu professor de bateria. E desde lá a gente tocou em... Mas aí tu largou a bateria e foi pra guitarra, daí como é que é a Cachaça? Daí eu fiquei tocando muito tempo rock, aí depois eu caí na Bossa Nova e fiz o meu primeiro disco, que é o Indie Bossa, que acabou levando a Sorianos desse ano. Que, inclusive, teve um reconhecimento muito interessante de uma revista japonesa, né, que ficou entre os 100 mais importantes discos de Bossa Nova. Todos teve um livro que foi lançado no Japão, A Verdade da Bossa Nova, que elencou os 100 discos mais importantes da Bossa Nova do mundo e colocou o Indie Bossa dentro. E como é que foi isso pra ti, cara? Tá de Tom Jobim, do Menescal, enfim, né? Pensa só, foi surpresa total, né? O João Gilberto. O cara me mandou a lista, ele falou, ali, dá uma olhada ali, mandou pelo Facebook mesmo, o autor. Me mandou o livro, a coisa, eu, pá, dentro da lista, fiquei super feliz, né? Honrado. Figurando junto com tudo disso ali, né? Menescal, João Gilberto, Carlos Vieira, Tom Jobim. Cara, e agora você tem um show aqui em Porto Alegre, no Bull Pub. Quando é que vai acontecer esse show e como é que vai ser o repertório que vocês vão apresentar? O show no Bull Pub é amanhã, a gente vai tocar o disco inteiro, né? As 11 faixas do álbum. E a gente ainda faz mais umas duas ou três releituras, fechando o show, né, da Minimalista. A gente vai fazer ainda o Level Coach dia 17 de janeiro em Caxias do Sul e vai fazer dia 6 de fevereiro o Sgt. Pepper's aqui. Legal. E o Ale falou desses dois vídeos, vocês já estão preparando outro vídeo, né, para lançar logo? Sim, já está pronto, só falta lançar, acho que a gente vai lançar ele em janeiro. Legal. Quero agradecer a presença de vocês no Radar de hoje. Vamos curtir mais um som para finalizar a Vamos participação. Lá. Deixa eu só passar no site theminimalistas.com.br. O álbum está disponível gratuitamente para download e no Facebook da banda também. Vamos nessa então. Minimalistas no Radar desta quinta-feira. This place can be like this. Come on, let me flow. Come on, this place can be like that. You know, let me see y'all. Wherever you go, go. Wherever you go, go with all my love. Come on, this place can be like this. Come on,
let me flow. Come on, this place can be like that, you know, let me see you. Wherever you go, go without my love. Wherever you go, go without my love. Wherever you go. A gente confere agora mais uma dica de vestibular, agora com o professor de Biologia do Certo, o Aloysio, também conhecido como Velho, né? Popularmente aí pelos estudantes. Acontece muito isso, os professores ganharem apelido, né, nos cursinhos, não acontece, professor? Acontece muito isso. Principalmente que no caso meu de Velho, é um apelido bastante carinhoso. De Velho é experiência de tanto tempo. Pode ser, aula, né, professor? Pode ser. Mas qual a aparência é... também ajuda. Qual é a dica para hoje, professor? É, nós temos, principalmente nessa época em que nós estamos praticamente entrando dentro da área do vestibular, e principalmente algumas questões são recorrentes. Uma delas é função de organelas celulares. Então seria importante que o aluno desse uma revisada nas diversas organelas e suas funções. Isso é fundamental. Um outro assunto que é recorrente na prova da Universidade Federal é o metabolismo energético, que compreende tanto a respiração celular, a fermentação e a fotossíntese. Rapidamente, uma dica na respiração celular, de que nós temos, em relação a este fato, nós vamos, acima de qualquer coisa, ter algumas fases, que é importante lembrar. Glicólise é a primeira fase, que ocorre no interior do citoplasma, e nela nós temos a produção de dois ATPs, isto é, duas moléculas energéticas. Em seguida, nós entramos dentro da mitocôndria, que é a organela específica para a produção de energia, onde nós vamos ter, então, a segunda fase, chamada ciclo de Krebs, mas que atualmente a URSS tem comentado com a palavra de ciclo do ácido cítrico. Nela ocorre também um metabolismo e a produção de dois ATPs. Atenção sobre uma questão fundamental. Neste caso, a URSS fez uma pergunta em uma prova anterior do ano passado, em que ela fomentou exatamente a ideia de que haveria mais função energética no ciclo de Krebs, no ciclo do ácido cítrico. Na verdade, existe maior quantidade de energia presente, ATP, mas o consumo é maior. E, em consequência, sobra um saldo praticamente de 2 ATPs. Então, cuidado que se pega ratão. Uma segunda dica dentro disso é a fotossíntese. Lembre-se sempre que depois, na fotossíntese, nós temos exatamente a fase luminosa, que é a fase fotoquímica, e uma segunda fase que corre no interior do cloroplasto, onde nós temos, então, a fase química. Importante, na fase fotoquímica, nós temos produção de ATP e de transportadores de elétrons, como o NAD e o FAD. Depois nós temos na fase chamada fase de, né, na fase química, e simplesmente a participação do gás carbônico. E aí, sim, a produção de compostos orgânicos. Nós vamos dar uma dica básica, que vocês deem uma revisão nesses conteúdos. Também dê uma olhada rapidamente sobre divisão celular, que é fundamental, mitose e meiose. E não se esqueçam, gente, é coisa da época, é coisa moderna, ácidos nucleicos. Dê uma olhadinha em DNA e RNA. E acho que todo mundo deve revisar com calma, com tranquilidade, que a URSS vos espera, com certeza, e o certo estará com vocês. Obrigado, professor Aloysio. E a gente segue com dicas de vestibular. Amanhã, sexta-feira, a gente tem mais dicas com outros professores do curso Certo. E hoje a banda Fantomáticos faz show no La Estación Pub, que fica na Miguel Tostes, 941. Este ano o grupo lançou seu segundo disco chamado Dispersão. Na apresentação desta quinta-feira, eles tocam músicas desse disco e algumas inéditas que farão parte do próximo álbum do grupo. E a gente curte agora o clipe da música Derreter na Estrada, do Fantomáticos. Antes,
quero lembrar vocês que esse programa ele é reprisado às 2 horas da manhã e a gente volta amanhã, 6:30 da tarde, para curtir mais Radar ao Vivo. Valeu? Até mais!